Você sabia que a UCI, União Ciclística Internacional, ela realiza anualmente um campeonato mundial para ciclistas amadores? Going to be fast. That's really why we're doing it. Individual sports just don't have the appeal. Cycling is definitely a team sport. We need to be focused on the race. There's only one winner in cycling. Isso, a cada ano esse campeonato acontece num país. Esse ano o campeonato mundial vai ser em Vancouver, no Canadá. Você faz para participar desse campeonato? Participando da etapa qualificatória. A UCI, ela promove uma prova qualificatória em diversos países. E aqui no Brasil, nós temos essa etapa qualificatória. Ela vai acontecer no dia 16 de maio, no Rio de Janeiro. O nome da prova é Gran Fondo Rio de Janeiro. Going to be fast. Go. Essa é a única prova que acontece aqui no Brasil, que é uma etapa qualificatória para você poder participar do Campeonato Mundial de Ciclismo Amador. Eu acho que assim, é uma experiência para a vida toda, por isso que eu recomendo. Se você quer participar de uma prova organizada pela UCI, que vale pontuação para o calendário mundial do ciclismo amador, vá para o Gran Fondo Rio, tenta a sua qualificação lá. Fica atento à inscrição, acho que já está no segundo lote, né? Você tem oportunidade ainda de conseguir uma vaga para qualificatória. Fica a dica!